Learn Portuguese Part 2, How to Pronounce Week and Months in Portuguese. Segunda-feira, terça-feira. Quarta-feira, quinta-feira. Sexta-feira, sábado, domingo. Now let's learn how to pronounce months in Portuguese. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Thanks for watching my video. Don't forget to like, share and subscribe. Thank you.